Olá pessoal, muito bem-vindos aqui ao nosso curso, bem-vindos à nossa aula. Estamos direto dos estúdios do Implacável Concursos. Você que quer ser implacável, vem para essa aula porque eu vou ajudar vocês na disciplina Legislação de Trânsito. Tá bom? Você que é nosso aluno aqui do Implacável ou você que está conhecendo o curso, conhecendo aqui nosso canal do YouTube, eu sou o professor Ubirajara, tá? Trabalho com legislação de trânsito e direito constitucional, tá bom? Neste momento aqui, nessa aula agora, nós vamos trabalhar com legislação de trânsito, tá? O único objetivo nós vamos traçar aqui nessa aula, ajudar você, tá? Você que está em casa, está esperando aí o edital, né? Ou já está estudando há algum tempo para o concurso da Guarda Municipal de Caçador. Vai ser um concurso ótimo, tá? Uma ótima oportunidade aí para você finalmente ingressar no serviço público, tá bom? Então nós vamos trabalhar com legislação de trânsito voltado para Guarda Municipal. Ah, professor! Mas eu estou pensando em fazer um outro concurso, né, uma outra guarda municipal, ou estou pensando em fazer agente de trânsito, ou estou pensando em fazer concurso para a polícia. Galera, se tem no edital do teu concurso legislação de trânsito, significa que a nossa aula serve. Ela vai encaixar certinho, vai encaixar certinho, tá? Teu concurso que se aproxima, que tem legislação de trânsito, tá bom? Aqueles alunos que não nos conhecem ainda, quiserem, né, ter mais detalhes, mais questões, mais novidades, mais dicas, segue lá no Instagram, arroba professor Ubirajara, tá? Arroba professor Ubirajara, você vai me encontrar lá no Instagram. E aí a gente vai trocar, né, muita informação, muita ideia, a gente vai com certeza ajudar você cada vez mais, tá bom? Então, pessoal, legislação de trânsito, o que que nós temos que pensar dessa matéria, desse conteúdo, né, dessa tão importante disciplina para o teu concurso público? Primeira coisa que nós temos que pensar é no material. Aqui no Implacável Concurso, né, nós vamos ter uma apostila preparada por mim, tá? Que vai estar disponível lá no site online para vocês, tá? Ah, professor, mas eu não tenho apostila, eu quero acompanhar a aula agora. Você tem que acompanhar pela lei. É a Lei 9.503/97. Que lei é essa? Essa é o Código de Trânsito Brasileiro, tá? Então é o nosso conhecido, charmoso Código de Trânsito Brasileiro, tá? Por que que é charmoso que eu digo, né? Porque ele tem um charme especial. Ele é uma ferramenta importantíssima, né, para aquelas pessoas que trabalham com trânsito. É a ferramenta, ou seja, é a lei que regula o trânsito dentro do Brasil. Tá? Então, o Código de Trânsito Brasileiro é uma lei nacional, nacional, ou seja, tem validade em todo o território nacional. Tá? Então, seja do estado do Rio Grande do Sul até o Acre, o Nordeste, o Norte, o último município que tiver mais ao norte do nosso país, mais ao leste, mais ao oeste do nosso país, vai ter aplicação a Lei 9.503/97. Que é o Código de Trânsito Brasileiro, tá bom? Então aqui nós já temos questões de prova. Então, legislar sobre trânsito no Brasil, criar normas, leis de trânsito no Brasil, somente a União pode legislar sobre trânsito, tá? Então é uma forma privativa. Então compete privativamente à União legislar sobre trânsito no Brasil, tá bom? Se você é um aluno novo, se você está começando agora nos concursos públicos, ou se você chegou agora aqui na nossa aula, pessoal, o nosso objetivo é ajudar você. O nosso objetivo é resolver questões de prova. Então é para isso que eu estou aqui. Então vou falar muito em questões. Muito, muito, muito. Então nós temos que trazer para você questões de prova e é isso que nós vamos fazer. Já foi dada uma questão agora, tá? Assim, a gente fala uma, ó. Legislar sobre trânsito no Brasil, somente a União pode. Estado, Distrito Federal e municípios não podem legislar sobre trânsito. É uma competência privativa da União legislar sobre trânsito e transportes. É isso que diz o nosso artigo 22 da Constituição Federal de 88, tá bom? Então, legislar sobre trânsito, artigo 22 da Constituição Federal de 88. É uma competência privativa da União. Pessoal, você que está em casa, anota!
Não fique somente com o vídeo. Cadê o teu caderninho de anotações? O meu tá aqui, ó. Sempre tenho do lado aqui uma folhinha e vou fazendo as anotações. Eu sou o professor, nem preciso fazer a prova mais e estou anotando. E você em casa, se não estiver anotando, tá ficando para trás. Eu não quero que você fique para trás, eu quero que você acompanhe a nossa aula. E este acompanhamento, ele passa pelas anotações, tá? Tá aí uma questão de prova para vocês. Pessoal, nós temos aqui uma aula de 30 minutos aproximadamente, tá? O nosso curso completo, ele demora 7, 8, 9 horas. 9 horas de aula para você trabalhar todo o código de trânsito brasileiro. Então, nessas aulas preparatórias, esse aquecimento, estamos aquecendo os motores para entrar com tudo aí, né? Nas nossas aulas que estão efetivamente lá no site, aquela aula que talvez você vai assistir o curso completo, né? O que que nós vamos fazer? Nós vamos pegar uma parte do código. Então, nós temos que aproveitar esse tempo agora para estudar uma parte. E a parte que nós vamos estudar nesse vídeo, tá? Vai ser a parte de normas gerais de circulação e conduta. Se você tem o código, ótimo, tá? Se você não tem, você abre no celular, no tablet, no notebook. Em algum lugar você tem que colocar aí, ó. Digita no Google, como hoje, né, estão falando. Dá um Google aí, coloca 9.503. Nem precisa colocar a lei do lado, tá? Coloca 9.503. Vai ser direcionado lá para o site do Planalto. Tá? E aí você vai clicar e vai aparecer o Código de Trânsito Brasileiro, esse que está aqui na tela para vocês. É claro que não vai ser idêntico ao meu aqui. Isso aqui é um recorte da nossa apostila, que somente os nossos alunos, né, efetivos, aqueles que fizeram a matrícula, só os nossos alunos têm acesso. Tá? Você que está em casa, acompanha por aqui. Se não tem o curso, não tem problema, você tem que ter o material. Então, a partir do artigo 26, normas gerais de circulação e conduta. É muito comum nesses concursos para guarda municipal, tenho que conhecer as normas. Então, a partir do artigo 26, primeira coisa, pessoal, o Código de Trânsito Brasileiro, ele tem por objetivo a direção defensiva. É dirigir defensivamente. Dirigir preventivamente, dirigir para evitar acidentes, e isso já foi questão de prova. Não é uma direção ofensiva, é uma direção defensiva. Então, o artigo 26 diz: os usuários das vias terrestres devem. Usuário é aquele que utiliza. Via terrestre é onde você vai aplicar o Código de Trânsito Brasileiro. Então, o CTB. Código de Trânsito Brasileiro será aplicado a vias terrestres. Vias terrestres do território nacional. Código de Trânsito Brasileiro. Vias terrestres. Exclui vias aéreas, exclui vias aquáticas. Então, somente as vias terrestres. Então, ele vai abster-se, ele vai deixar de realizar qualquer ato que possa constituir perigo ou obstáculo ao trânsito. Então, qualquer obstáculo, qualquer perigo, eu vou evitar. Se tiver perigo para veículos, pessoas e animais, ou ainda causar danos a propriedades públicas ou privadas. Então, se eu estou andando com o meu veículo, tá, e verifico que eu vou causar um prejuízo, que eu vou colocar em risco o trânsito, eu tenho que evitar este ato, evitar esta ação que vai colocar em risco. Segundo, tenho que me abster, tenho que deixar de obstruir o trânsito. É a liberdade de circulação, livre circulação. Então eu vou me abster de obstruir o trânsito, de torná-lo perigoso, seja atirando, depositando ou abandonando na via objetos, substâncias ou qualquer outro tipo, né, de obstáculo. Então a direção é defensiva. Ah, professor, o que é uma direção defensiva? É dirigir de modo a evitar acidentes, apesar das ações incorretas dos outros e das condições adversas, tá? Então é dirigir de forma a evitar. É eu ter sempre uma atitude preventiva. Eu estou dirigindo, imagino, verifico que vou colocar em risco o trânsito ou que alguém colocou em risco o trânsito, a minha ação vai ser preventiva.
Então, por exemplo, eu vou ultrapassar um veículo, tá? Eu tenho faixa livre, eu tenho condições, eu tenho velocidade, eu tenho motor, eu tenho todas as condições a meu favor, mas eu verifico que tem uma outra pessoa, por exemplo, que está vindo atrás em altíssima velocidade e que vai ultrapassar, mesmo não sendo a vez dela, é a minha vez. Mas eu verifico que tem uma pessoa, que é mal educado, que é comum no trânsito. É um mal educado no trânsito. Eu vou deixar o mal educado ir primeiro, porque eu tenho uma condução defensiva. Tá bom? Eu vou atravessar um cruzamento na via preferencial. Eu estou na preferência, mas eu vejo que está vindo uma pessoa que não tem a preferência e que vai passar. A gente identifica que a pessoa vai passar. Eu olho e vejo esse cara não vai parar no sinal vermelho. Ele não vai parar no cruzamento. Eu então vou parar para evitar a colisão. Isso é direção defensiva, é me abster de qualquer ato que possa constituir perigo para o trânsito, tá bom? Isso está no artigo 26, já caiu em prova várias e várias e várias vezes. Eu não estou aqui para trazer coisa que não caiu em prova. Então, nosso objetivo é prova. Nosso objetivo é falar em prova. E você já esteve aqui conosco, olha só, estamos aí com 10 minutos de aula, várias questões de prova, mais uma agora. Pessoal, o artigo 27, questão de prova recente, tá? Tô lembrando aqui, ó, concurso agente de trânsito de Balneário Camboriú, aqui no estado de Santa Catarina, caiu o artigo 27. Antes de colocar o veículo em circulação, o condutor deve verificar apenas os equipamentos obrigatórios. Se eu não me engano, foi mais ou menos isso que caiu. Antes! Eu nem iniciei ainda o trânsito com o meu veículo, é antes, é pré. Não é pós, é pré, antes de colocar o veículo em circulação. O que que eu vou fazer? Eu vou verificar duas coisas: equipamentos obrigatórios e combustível suficiente. Então, equipamentos e combustível. Isso eu tenho que verificar antes. Tá bom? E se eu não tiver os equipamentos obrigatórios, se eu não tiver o combustível, eu estou sujeito a uma infração de trânsito, tá? A melhor maneira, galera, de estudar as normas é você relacionar elas com as infrações. Infração de trânsito é quando você faz algo errado e tem uma penalidade a ser cumprida. Vamos dar um exemplo bem simples: avançar o sinal vermelho do semáforo. Você tem um sinal na sua frente, vermelho, amarelo e verde. Você passa o sinal vermelho, você cometeu uma infração de trânsito. Artigo 208, uma infração gravíssima, 7 pontos na CNH. Então, para toda ação errada, tem uma penalização. Tá? Então, não ter equipamentos obrigatórios no veículo, que são necessários, artigo 230, infração de trânsito. Tá? Não ter combustível suficiente, né? É a falta de gasolina, falta de óleo, falta de álcool, falta de responsabilidade, né? Sair com o veículo sem combustível, artigo 180, ter seu veículo imobilizado na via por falta de combustível é uma infração média, penalidade de multa. E a medida administrativa é a remoção do veículo, ou seja, é depósito, é guincho. Ah, então é assim que nós temos que estudar. Nós não temos aqui o tempo para ver tudo, mas eu estou preparando você. Você que está em casa, você está sendo preparado para continuar os estudos. Então, isso é uma aula, né? O professor que pensa no futuro, que é o meu caso, eu estou pensando não só nesse instante aqui, nesses 30 minutos, eu estou pensando que você vai ter uma condição em casa de continuar. Vai continuar lendo as normas e relacionando com as infrações de trânsito. E aí você vai aprender cada vez mais. Tá bom? Não esquecendo nunca que a remoção, olha só, essa medida administrativa de remoção, ela é diferente da retenção. Qual é a diferença de reter e remover? Remoção, moção é com emoção. Emoção. Você vê que aqui existe a palavra emoção e aqui é sem emoção. Isso aqui é um processo para você memorizar e nunca mais esquecer. É com emoção ou é sem emoção? É com emoção. Ou seja, aqui você vai ter a palavra guincho. Aqui o seu carro vai para o depósito.
Guincho, depósito, é com emoção, diferente da palavra retenção, que é no local. Regularizou, libera. Regularizou, libera. Eu não vou colocar aqui, você pode anotar no seu material, um exemplo de retenção. Retenção é sem emoção, sem emoção. Falta do uso do cinto de segurança. Veículo, o indivíduo que está sem usar o cinto, tá? O veículo, ele é retido. Colocou o cinto, está liberado. Então é no local. Regularizou, liberou. Regularizou, liberou. Diferente da remoção. Na remoção, você não tem essa liberação no local. Na remoção, você vai ter o recolhimento para o depósito. Exemplo, licenciamento atrasado. Falta de licenciamento. Você não pagou IPVA, multas e outros. O seu veículo será removido para o depósito. Então é remoção. Remoção é com emoção. Então na remoção sempre vai ter um carinha chorando, né? Isso aqui são as lágrimas, tá, pessoal? Por que que o indivíduo aqui está chorando? Porque o carro dele está indo para o depósito. Aqui tem guincho, tá bom? O condutor tem que dirigir com atenção, é lógico, né? O trânsito sem atenção, utilizando celular, utilizando qualquer outra coisa, é um perigo. Então, a todo momento, ele tem que dirigir com atenção. Dirigir sem atenção, artigo 169, é uma infração leve. Lembrar vocês que esta infração aqui do artigo 169, dirigir sem atenção, ela é residual. O indivíduo, o agente de trânsito, o policial, ele só vai aplicar. O guarda municipal também, quando não existir uma específica. Então, quase todas as infrações de trânsito são por falta de atenção. É claro, cara. Você passou o sinal vermelho do semáforo, falta de atenção. Não usou o cinto, falta de atenção. Só que eu tenho uma específica para passar o sinal vermelho do semáforo. Artigo 208, gravíssima, 7 pontos. Eu tenho uma específica por não usar o cinto. Artigo 167 para adulto, 168 para criança. Infração grave para o adulto, gravíssima para a criança sem dispositivo de retenção. Então, você tendo a específica, você não pode aplicar o 169. A 169 é quando você não achou nada. Ah, não tem nenhuma para essa atitude aqui da pessoa. Um exemplo, pessoal, muito corriqueiro, é derrubar cones de sinalização. Cones de sinalização de obras em frente a bases policiais. O cara está desatento, às vezes ele está olhando para o posto, impressionado com a beleza do posto policial, ele está olhando, pã, derruba um cone. Não tem infração de trânsito específica, derrubar cones de sinalização. Como não tem essa infração, você aplica o artigo 169, tá? O artigo 29, eu considero ele o mais importante de todos, tá? Na parte aqui que nós estamos estudando da norma geral de circulação e conduta, é o mais importante. Que diz que a circulação será pelo lado direito da via. Então, por que que no Brasil nós andamos pela direita? Tá? E quando se anda pela esquerda é a chamada mão inglesa. Você já ouviu falar, né? Ah, tem a mão inglesa, professor. Tem a mão inglesa. A mão inglesa eu ando pela esquerda, só que é a exceção. Tá? Posso andar pela esquerda? Pode. Exceções devidamente sinalizadas. Olha que boa questão de prova. O trânsito será pela direita, sem exceções. Errado. Tem exceção embaixo de viaduto, túneis, muitas vezes, se utiliza o lado esquerdo. E aí você tem uma coisa chamada mão inglesa. Não é proibido. É claro que deve existir uma sinalização, tá? Se estiver devidamente sinalizado, sem nenhum problema, tá? Distância de segurança, inciso número 2. Questão de prova para você aqui, ó. O condutor deverá guardar a distância de segurança. Anota aí. O código não prevê qual é a distância. Não está escrito aqui que é 1 metro, 2 metros, 3 metros, que é 1 segundo, 2 segundos, 3 segundos, que eu vou manter para o veículo da frente, do lado, não existe. Tá? Eu acho que deve ser assim mesmo, porque o trânsito é algo muito dinâmico. Isso vai depender das condições da via, da velocidade, depende do tipo de veículo, tem vários fatores. De uma maneira geral, pessoal, os livros, né? A direção defensiva, ela nos diz que essa distância de segurança seria de, em média, 2 segundos. Mas isso não está no código. 2 segundos do veículo da frente eu mantenho, é o tempo necessário para eu identificar um obstáculo,
raciocinar, pensar, né? Dar um comando para o meu pé, por exemplo, ou para os braços, para executar uma manobra de frenagem, troca de marcha, o que for. Então, 2 segundos é o tempo necessário para você, ó, tomar uma atitude. Isso não está no código. A única, olha só, essa palavra é forte. Essa palavra para concurso público, ela é importantíssima. A única distância de segurança prevista no código é a distância que você tem que manter para uma bicicleta. E não está nas normas gerais de circulação e conduta, tá? Isso está lá em uma infração de trânsito do artigo 201. Lá no artigo 201, nós temos manter distância de segurança para bicicleta 1,50 m. 1,50 m. Ao passar ou ultrapassar a bicicleta. Quem não mantiver 1,5 m, infração média, penalidade de multa. É claro que é difícil na prática. Como que você vai saber se o cara passou a 50 centímetros, a 1 m? Eu só vejo uma maneira de fazer essa, lavrar esse auto de infração. É quando o indivíduo derrubou a bicicleta. Quando ele efetivamente bateu e a distância chegou em zero. Porque como você vai medir? Ah, professor, eu tenho o olho é aferido pelo imetro. O cara tem que ter o olho aferido, né? Ah, uns 50 centímetros, 52,5. Não tem, cara. Para com isso. Não vem me dizer que tu sabe o que é 1,5 m só olhando, porque não tem como. Não vai ser aceito isso. Então, na prática, no dia a dia, é só quando bate na bicicleta. Né? Mas para a prova, nós temos que memorizar 1,50 m. É a única. Esse inciso 3, então, 500 mil vezes, 1 milhão de vezes em prova isso aqui. Meu Deus do céu. Quando veículos transitando por fluxo que se cruzem nos cruzamentos em local não sinalizado. Não sinalizado. Terá preferência de passagem. Quem tem preferência? Lembrando, senhores, se o local tem sinalização, tem placa, segue a placa. Simples. Se tem placa, segue a placa. Agora, eu quero saber o local que não tem placa. Se você tiver apenas um fluxo proveniente de rodovia, então imaginem os senhores, um cruzamento, estou desenhando aqui esse cruzamento, né? Este cruzamento, nós temos uma rodovia que cruza com uma estrada. Quem tem preferência? A rodovia, é lógico. Rodovia com qualquer outro tipo de via, ela tem preferência. Acabou. Professor, pode ter uma exceção a rodovia não ter preferência? Pode. Desde que tenha sinalização. Se tiver sinalização, pode qualquer outra situação. Em caso de rotatória, está aqui o exemplo da rotatória, ó. Caso de rotatória é quem está circulando pela rotatória. Então observe aqui nesse nosso desenho que nós temos veículos circulando pela rotatória e eu não estou vendo nenhum tipo de placa aqui no meu desenho, tá? Então não há sinalização. Então neste caso a preferência é de quem está circulando pela rotatória. Para quem vai entrar na rotatória tem que dar preferência. Então, quem está circulando pela rotatória tem preferência, desde que não haja sinalização. Eu estou sempre falando isso, tá? E por que que eu estou batendo? Estou batendo nessa tecla porque cai em prova, cara. É assim que vai cair na tua prova. Dessa maneira. Tá bom? Você pode procurar na sua cidade, no seu bairro, onde você está assistindo essa aula. Você vai lá e procura uma rotatória e veja... Tem rotatórias que não tem preferência, porque tem placas. Se tiver uma placa, acabou a preferência, tá? E eu lembrei de uma coisa bem importante, pessoal. Estudar trânsito é o dia a dia. Estudar trânsito é você pegar esses conhecimentos aqui que eu estou falando e sair nas ruas, observar, olhar, entender. É o que eu acabei de falar. Tem alguma rotatória na tua cidade? Vai lá e observa. E você já pensa, artigo 29, inciso 3. Eu já aprendi lá no Implacável com o professor Birajara. E aí você já começa a dar uma aula, cara. E aí é que a pessoa vai aprender. Tu e o teu amigo lá olhando, olha, não tem placa, quem tá na rotatória tem preferência. Se tiver placas, a rotatória perde a preferência. Se for cruzamento de uma rodovia com qualquer outra via, a rodovia tem a preferência. E por fim, os demais casos, o que vier à direita do condutor. Imagine um cruzamento como este aqui,
não sinalizado, não há nenhum tipo de sinalização, e aí você vai colocar neste cruzamento um veículo número 1 e o veículo número 2. Quem tem preferência? Os dois estão parados, um olhando para o outro, não tem placa, não tem nada. E aí, galera, quem tem preferência é o veículo número 2. Por quê? Porque ele está mais à direita. Então é muito comum utilizar, né, essa regra nos locais não sinalizados dentro dos bairros. Lá no bairro, né, onde não tem sinalização, não tem nada, você vai e utiliza esta regra, tá? Aquele que está mais à direita. Este é o nosso caso aqui, tá? Ah, professor, se tiver um outro veículo, vamos colocar mais um aqui, né? Vou colocar o veículo número 3. Então, neste caso, é o que está mais à direita ainda. Então, o número 3, primeiro a avançar, o número 2, segundo a avançar, e o número 1 vai ser o terceiro a avançar. É claro, não me peça para fazer isso, tá? Se eu colocar mais um ainda aqui, ó, se eu colocar o veículo 4, aí não há preferência. Aí você vai ficar girando em círculo e não vai chegar a lugar nenhum, tá bom? Ótimo, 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 ótimo. Galera, artigo 29, inciso número 3, várias, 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 várias vezes em prova. Tá, vamos lá? Artigo 29, inciso 4, tá? Os veículos... Faixa da direita é para veículo lento e de maior porte. Faixa da esquerda, veículos mais rápidos, né? Maior velocidade e para as ultrapassagens. Já me deparei várias situações aqui com o inciso número 4 no meu dia a dia. Geralmente, né, o motorista do caminhão está andando pela esquerda, quilômetros e quilômetros, ele não está ultrapassando, não está nada, ele vai pela esquerda. E aí, pessoal, não pode pela direita. Geralmente a gente aborda o caminhoneiro e fala, meu amigo, você tem que andar pela direita. Ele vai dizer assim, ó, não tem placa, cadê a placa? Pessoal, não precisa a placa. Norma geral de circulação e conduta, o caminhão tem que ir pela direita. Até existe essa placa, uma plaquinha, né, com um caminhão e uma seta para a direita, mas ela não é obrigatória em todas as situações. Por quê? Porque andar pela direita, o veículo lento e de maior porte, é uma regra, é uma norma geral de circulação e conduta, assim como é a utilização do cinto. Não tem placa dizendo para você usar o cinto de segurança. Não tem placa para você andar pela direita, é uma norma geral. E o indivíduo que não andar pela direita, desrespeitando a regra, é artigo 185, inciso número 2, infração de trânsito do Código de Trânsito Brasil. Tá bom? Pessoal, próximo inciso número 5, ele fala aqui dos veículos, né, que transitem sobre passeios, passarelas. É possível transitar nos passeios, nos calçados, das calçadas e nos acostamentos? Sim, é possível. Para entrar e sair de imóveis, por exemplo, você chega na sua garagem do seu prédio, você tem que andar no acostamento, na calçada. Tá? Ou locais onde tem sinalização. Não levem a regra do inciso 5 como se não houvessem exceções. Tá? É possível exceção para passeio, para calçada e para acostamento, inclusive, tá bom? Inciso 6. 7 e seguintes, esse aqui é importante, por quê? Porque são os veículos de emergência, de urgência. Isso tudo, pessoal, está resumido neste quadrinho aqui, ó, que você pode dar um print na tela, pode tirar uma foto, pode pausar o vídeo, pode copiar em casa depois, que é o veículo combatedor, socorro de incêndio, salvamento, polícia, fiscalização de trânsito, ambulância e os prestadores de serviço de utilidade pública. O que está aqui nesse quadro é o resumo do que tem na lei. Então é importante para nós. Por exemplo, o veículo com batedores. Batedor é o que bate, é o que vem na frente, é o que vem abrindo o caminho. O código diz que ele tem prioridade de passagem. O código não fala nada, é omisso. Omisso é quando não fala. Prioridade de trânsito, livre circulação, livre estacionamento e livre parada. E o nosso último campo aqui, ó, é infração do artigo 189. É para aquele usuário que não dá passagem. É o cara que está no trânsito com o som do carro muito alto, está pensando não sei no que não está no trânsito, está totalmente desatento. A ambulância está lá atrás, sirene, luz, buzina, e o cara não sai da frente.
Acontece no dia a dia. A pessoa não sai, fica lá escutando música alto demais e não escuta a sirene. Há uma infração? Há, sim. Tá? Não dar passagem, artigo 189. É possível uma infração para os batedores? Sim. Todos os demais estão juntos. Socorro de incêndio, veículo dos bombeiros. Salvamento, bombeiros também pode ser, ou SAMU. Polícia, fiscalização de trânsito e as ambulâncias. Esses têm prioridade de trânsito, livre circulação, livre estacionamento e livre parada. E você não dar passagem para esse veículo, infração de trânsito também. Restou para nós o último campo, né? Que é o veículo prestador de serviço de utilidade pública. Caminhão do lixo, caminhão da água, caminhão do gás, até mesmo o carro forte entra aqui, tá, pessoal? Então, tá prestando um serviço de manutenção da rede elétrica, do esgoto. Esses veículos, eles têm somente duas prioridades: livre estacionamento e livre parada. E você não dar a preferência, não dar a passagem para esse veículo, não há infração de trânsito, tá? Não há infração de trânsito se você não der passagem, não der preferência para o caminhão do lixo, para o caminhão do gás, da água, da luz ou o que for, tá bom? Esses são veículos prestadores de utilidade pública. Apaguei aqui a tela para deixar para vocês limpa. Você pode parar o vídeo, copiar. Isso aqui já caiu em prova. Vai cair de novo. E muitas vezes, né? Questões anteriores aí você vai encontrar, tá bom? Galera, estourou aqui o nosso tempo, fechamos a nossa mini aula aquecimento. É claro que não terminou. É claro que o artigo 29, ele começa agora, por exemplo, a falar em ultrapassagem, mas eu tenho certeza que eu já preparei vocês para que consigam estudar em casa, para que você consiga continuar os estudos. E se você curtiu, você pode acessar aí o site do Implacável lá e adquirir o curso completo, tá bom? Galera, a gente vai finalizando por aqui. Eu queria mais uma vez deixar para você aqui a nossa rede social, nos acompanhem lá. Estamos sempre colocando material importante aí, seja questões de prova, seja material motivacional, tá? Tudo relacionado aí a estudos para concurso público, beleza? Para vocês em casa, então, um grande beijo a todos, um forte abraço. E nos encontramos, né, nas aulas. As aulas é o que realmente vai fazer você passar, tá? E não esqueçam nunca, minha última mensagem aqui nesse bloco para você agora, tá? Estude com material. O aluno que não tem material não passa na prova. Ah, professor, eu queria a sua apostila, só lá no site. Ah, estudar pela Lei 9.503, somente ela também dá? Dá, claro que dá. Eu não sou um escroto de vir aqui dizer para você ter a apostila. Procura lá no site do Planalto, o Código de Trânsito Brasileiro nas provas. É Ctrl-C, Ctrl-V, é copiar, colou. Eles vão copiar, vão colar e irão colocar aí na tua prova. Então não há necessidade de comprar um livro, uma doutrina. Você pode estudar para concurso público somente pela letra seca da lei. Beijo, um abraço e até a próxima!